E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de War Z. Galera, é o seguinte, hoje nós estamos aqui ó, no acampamento militar, estamos invadindo aqui pela primeira vez, vamos ver se tem coisa boa aqui, tá galera? Eu cortei o vídeo passado e agora eu vou estar trazendo pra vocês aí, vamos lá, vamos invadir aqui galera, vamos colocar uma entrada aqui. Galera, eu gostaria muito de pedir o like de vocês, tá? Fortalece aí a série aí, essa série tá muito devagar, tá galera? Então, pra gente continuar, a gente precisa de um feedback maneiro, então eu conto com o apoio de vocês aí, divulgando, deixando o like, beleza? Se inscrevendo no canal, você que tá chegando agora, e marcando aquele sininho. E vamos direto aqui, ó, galera. Chegamos aqui, já vi um gordão aqui, ó. Ó. Gordão inflado, malandro. Camarada pula direto, malandro. Olha isso. Ah, já arranquei o cucuruco dele aí. Subimos aí uma parada de experiência aí, galera. Deixa no comentário aí como é que funciona esse lance da experiência aí, beleza? Conta aí com o apoio de vocês aí, vamos pegar essa parada aqui, beleza, vamos pegar tudo aqui, show de bola. Pô, aqui tinha que ter uma parada de... pra gente poder armazenar, né, galera, o... tipo uma mochila aqui, né, galera, vamos abaixadinha aqui. Vamos ver qual vai ser aqui desse zumbi aqui, vacilão aqui, ó, vamos arrancar ele por trás aqui. Boa, boa, é uma maçante aqui, é de 40 aqui, né, já era. Caldo de joelho aqui pra gente, caldo de joelho, bonitão aqui, ó, show. Pega aí, vamos levar aqui, beleza, show. Galera, eu tô jogando no controle, tá? Tô jogando no controle, não, tô jogando no celular. E gravando o áudio pelo PC, pelo microfone, porque o meu controle tá zoado, cara. Meu controle tá zoado. Vamos arrancar o curuco dele aí, ó, show. De novo, só cai de joelho aqui pro papai, galera. Tem uma paradinha aqui, galera. Que é isso aqui? Tem um maluco torrado aqui, malandro. Ah, será que... ih, moleque! Vamos equipar aqui pra ficar blindão. Olha isso, cara. Levar tudo aqui. Tem uma arminha aqui, galera. Vamos ver que arma é essa daqui. Olha isso, uma Glock 17, rapaz. Show de bola. Vamos ver o dano dela. 20. Tá maneiro, hein, galera. Tá maneiro, tá bonito. Ih, tá vindo um zumbi vacilão ali, ó. Vamos sapecar logo ele ali, ó. Jogo. Pô, ele tava com 30 só de vida. Explica aí que parada é aquela ali. Eu não sei. Agora fiquei na dúvida aí, cara. Será que... opa, pega tudo aqui, beleza, show. Ah, esse evento aqui, acho que eu já sei que tipo de evento é esse aqui. É tipo evento do avião, será? Vamos lá, vamos pegar ele aqui, ó. Ih, esse aqui é de 80 aqui, mas arranca o cucuruco dele fora aí, beleza, capotou aqui. Ó, moleque, aí tá ficando bonita a parada, tá ficando bonita a parada aqui, beleza, show. É, galera, deve demorar um pouquinho pra me finalizar aqui, porque eu não sei como é que funciona essa parada aqui, né? Vamos lá, pega aí, ó, show de bola. Tomara que eu tenha tempo de ir em casa e voltar, né? Vamos ver se a gente tem tempo de ir em casa e voltar. Galera, isso aqui é o quê? 20, vamos trocar aqui, vamos equipar aqui. Vamos dar essa faquinha pra cá, beleza, show. Isso aqui é o quê, galera? De borracha, roda de borracha. É. Vamos deixar umas paradas aqui, galera. Vamos deixar umas paradas nesse... nesse primeiro baú aqui. Ah, aqui tem um zumbi aqui, né, galera? Vamos pegar as paradas do zumbi aqui. Vamos deixar as paradas aqui nesse primeiro baú aqui. Por quê? Eu vou deixar aqui, galera. Porque eu não sei. A pistola eu vou levar, tá? A pistola eu vou levar. Vou deixar essas paradas aqui. A água eu também vou levar. Vou deixar essas paradas aqui. Beleza, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Bonitão aí, show. Ah, aqui tem outra paradinha aqui. Rapaz, moleque. Ih, lá. Tá vazio, né? Tá vazio porque eu já peguei. Vamos pegar esse aqui. Ih, moleque. Aí ficou top, hein, galera. Agora ficou top. Vamos montar o arsenal aí pra gente poder invadir a escola, cara. Olha lá, a calça, nós temos a calça? Temos uma calça aqui, meia boca aqui. Vamos pegar tudo aqui, tem direito aqui, show de bola. Vem pra cá, ó, tem uma paradinha aqui, tem umas tendas aqui também, ó. Pô, tá top, hein, galera, tá top. Será que isso aqui vem todo dia? Vamos ver, botar um jalecão aqui, ó, que a gente não tem, tem também, porra. Cara, a bota tá cheinha, galera, ó. A bota tá cheinha, não sei nem qual é a melhor. Depois eu vou verificar essas paradas direitinho aí, tá? Ah... toma, parceiro. Cai, cai aí. Rapaz, o evento aqui é louco, hein? Pô, o javali veio. Ela tirou um de vida nosso, cara. Um de vida nossa por causa da nossa armadura, cara. É isso mesmo. Por causa da nossa armadura, ele tirou um de vida nossa. Beleza. Vamos lá, vamos pegar aquele palhaço ali por trás, ali logo. Vamos pegar esse daqui, ó. Tomara que o outro não venha, né? Não veio, não veio. Aí ficou bom, aí ficou bom. Ele não veio, galera. Aí, ó.
Show, capotou, pega aí. Tem uma machadinha aqui nele aqui, ó. Rapaz, é muito item, cara. É muito item, cara. Que é isso? Vai dar um levante na nossa conta agora, hein, galera, ó. Que isso? Vamos pegando tudo que tem direito aqui. Depois a gente leva pra lá, pra aquele primeiro baú lá. Lota aquele baú lá com as paradas lá. E vamos que vamos, tá, galera? Vamos que vamos. Olha isso. Parada essa aqui, galera. F, exame de grau. Ih, moleque. Parada doida é essa, hein? Vamos lá, vamos lá. Vamos pegar aqui, ó. Tem mais paradinha pra cá. Caraca, é muito caixote aqui, galera. Vou perder o maior tempão aqui pra poder pegar essas paradas todas aqui, hein, galera. Ó. Não dá pra pegar. Pra cá tem mais, galera? Caraca, rapaz. Aqui eu já peguei, beleza. Pega aqui, ó. Ah, e agora tem umas paradas, umas chavezinhas ali no mapa ali, né? Tem que ficar esperto, beleza? Pega aí. Eu acho que chegamos no fim aí das paradas, né? Beleza, parada essa aqui. Ah, tá vindo um camarada aqui, ó. Sacode. Pega aí, ó. Tem carnezinha aí pra gente aí, ó. Show. Ah, moleque. Aí sim. Vou jogar essa plantinha pra lá. Vou jogar essa parada pra cá. Vou fazer isso. Melhor coisa que eu faço aqui. Essa tenda aqui não tem nada, tá, galera? Aqui nós já abrimos. Beleza. Vou jogar esse relógio pra lá. Vou jogar essa mola pra cá. Aqui tem o que pra gente aqui? Vamos ver. De repente não tem nada aqui não, tá, galera? Tem nada aqui não. Ah, essa caixinha aqui tem que abrir. Mas vamos matar logo esse zumbi aqui, galera. Vamos matar esse zumbi aqui de boa aqui. Beleza. Show, capotou aqui. É, moleque. Tem mais coisa, hein, galera. Tem mais coisa lá pra cima, lá. Tem até um notebook aqui, galera. Tem até um notebook aqui. Vou jogar essa fita pra lá. Jogar essa corda pra lá, pegar o notebook aqui. Depois a gente vai... Ah, moleque. Tá insano aqui, hein, galera. Tá insano aqui. E tem mais paradinha, hein. Vamos lá, sapecar ele aí, ó. Show. Boa, boa. E tem umas... Ah, tem outra tenda aqui, galera. Tá complicado aqui. É muito item e eu não sei o que farmar, galera. Na moral. Eu não sei o que farmar aqui, ó. Veio até uma arma ali, hein, galera. Veio um pé de cabra aqui, quer ver? Tira 17 de dano, hein, galera. Tira 17 de dano. Vamos botar essa corda pra lá, pegar essa parada aqui. Isso aqui é o quê? Kit de suprimentos, também é bom. Vamos jogar essa parada pra lá, jogar essa parada pra cá. Depois eu... Tomara que dê pra voltar aqui, galera. Se der pra voltar aqui e pegar os itens aqui, aí é top, hein. Vamos pegar aqui por trás daqui, esse escandango aqui por trás aqui. E vamos lá, galera, vamos lá. Tem um chat aqui embaixo aqui, galera. Vira e mexe, o nego tá mandando mensagem aqui. Como é que funciona essa parada aqui? Deixa aí no comentário aí, galera, valeu? Deixa aí no comentário aí como é que funciona esse chat aqui. E vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah, moleque, tá bonito aqui, hein, galera. Tá bonito. Show, capotou. Vamos ver se tem mais... Ô, ô! Porra, Tuba, dando mole aí pra Kojak? E olha lá, o maluco tá cuspindo a gente. Ih, moleque, não sabia que tinha esse zumbi vomit. Zumbi vomit, cara. Não sabia que tinha esse puto aí, não. Tem outra tenda aqui. Caraca, é muita coisa, galera. É muita coisa mesmo. Que isso, moleque. Computador, terceiro computador nosso aí. E a gente precisando aqui um computador bom aqui, galera. Aí. Show. Aí. Subimos mais um nível numa paradinha ali, ó. Level 8, galera. Estamos no level 8. Deve ter desbloqueado as paradinhas pra gente ali, ó. Vamos lá, vamos lá. Esse aqui tem que pegar o zumbi mais perto, né? Beleza, show. O que ele tem pra gente aí? Madeira, pá. Vamos ver aqui no nosso inventário aqui. Aqui, galera. Olha, rapaz, já dá pra gente fazer até... machado de ferro, galera. Olha isso. Rachado de ferro, nada a ver. Beleza, show, cadê? Vamos pegar aqui do candango aqui. Não dá pra pegar tudo aqui não, beleza. Tem outra tenda aqui. Essa tenda aqui não abri não. Não abri, abri. Rapaziada, é muito item bom aqui, cara. É muito item bom. Aí, eu não tinha aberto esse daqui, ó, tá vendo? Já ia deixar pra trás aqui. Que isso, cara. Olha só esse kit médico aqui. A gente tem que pegar, cara. A gente tem que pegar esse kit médico aqui. Vou jogar no lugar da madeira aqui. A madeira tá só atrapalhando aqui.
Estamos com 100 de vida, rapaz. Vou dar a volta aqui. Nós viemos aqui? Aqui viemos. Aqui viemos também. É, galera. Tá bonito aí, ó. Tem outro zumbi ali. Vamos pegar aquele... Tem mais zumbi pra cá, galera. Se tem mais zumbi pra cá, pode ser que tenha mais coisa pra cá, né? Pode ser que tenha mais coisa pra cá. Beleza, show. Sapeca ele, sapeca aí. Ah, tem machadinha. Rapaziada, tá bonito aqui, cara. Tá bonito aqui. Eu vou ter que ver direitinho aqui o que que eu vou farmar aqui pra gente não perder nada, tá, galera? A gente não pode perder nada aqui, beleza? Então, galera, nós já limpamos tudo que tinha de direito aqui, beleza? Limpamos tudo que tinha de direito aqui, ó. Ó, as paradinhas todinhas ali, ó. Vamos jogar pra lá, ó. Tá vendo aí, ó? Roupa, kit médico. Olha isso. Moleque doido. Muito item mesmo, galera. Então o vídeo de hoje é esse daqui, eu mostrei pra vocês como é que funciona aqui. Opa, tá vendo um zumbi ali? Ah, não. É umas paradinhas, é o javali caído, galera. O javali caído aqui, ó. Isso, ainda tem esse item aqui. Então, galera, espero que tenham gostado do vídeo aí. Deixa o like, valeu. Tamo junto aí, um abração. Fui.